aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 6h30 da tarde aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 19 reprises. Aliás, hoje mesmo, tem às 18h30 na Santa Cecília, às 23h30 já reprisa na TV Com de Santos, São Vicente, Praia Grande. Bom tê-lo aqui no programa na Moral. Legal pra caramba. Então, esse carro aqui é o seguinte, cara, é a mesma coisa, é uma paixão, né? Comprei o carro, ele tava bem judiadinho, tava bem ruinzinho. E aí ele ficou 2 anos na oficina restaurando. E eu me atentei a todos os detalhes, desde embleminha até motor, pintura. Tentei deixar o máximo possível original. E quando ele fez a vistoria da placa preta... Pra quem tá em casa, explica o que é necessário para ganhar uma placa preta. A placa preta é o seguinte, a placa preta ela é para colecionador. Ela separa o carro de um carro normal de uso para carro de colecionador. E ele tem que ter no mínimo 80%... de originalidade. O meu tem que ter um número de anos de idade, não? No mínimo 30 anos. E esse carro tirou 98%. Ele só não tirou 100% porque ele já foi restaurado. O carro só tira 100% quando ele nunca foi restaurado. Ou seja, ele é conservado pelo dono. Exatamente. E tem que estar impecável. Desde as velas tem que ser original, o pneu tem que ser original. Aí esse carro tira 100%. Esse ele foi um carro restaurado. Ele tirou 98%. Fala um pouquinho sobre motorização. Ele já tinha essa cor? Não, esse carro de placa, de plaqueta, ele é azul. Ele é chamado azul turquesa. Só que eu optei por esse laranja, que é a cor original também dos Mustangs. Só que não era desse carro. Essa cor é original do Mustang, só que não era desse carro. E o original era azul bebê. Era uma cor linda também. Só que eu sempre quis ter o que é chamado Pop Red, essa cor. Pop Red. E eu queria ter essa cor, e quando eu comprei vai ser dessa cor e fiz do meu jeitinho. Eu, em frente à minha casa, eu moro ali na Ponta da Praia. Todo domingo, não sei se você já participou ali, eles, a CET dá uma isolada ali, ficam N carros parados ali, né? É o pessoal do clube antigo aqui de Santos, dos carros antigos de Santos. Eles se juntam ali e tal, CAS. Acho que é o primeiro domingo de todo mês, eles se juntam ali e tal, aí foi conversando sobre carro antigo, batendo papo, trocando ideias e tal, é legal pra caramba. E esse, a motorização, eu te cortei, desculpa. É um motor V8, original, 200 cavalos originais também. Tá todo original o motor, eu só troquei o distribuidor, porque o distribuidor original dele é platinado. E o platinado, se você não usar o carro, ele começa a colar, então você tem problema com isso. Então eu botei um distribuidor que ele é eletrônico, ele elimina o platinado e tal, e te dá mais funcionabilidade no carro. Troquei roda e pneu também, porque a original também é fininho, não passa muita segurança e tal, é um aro menor, e o resto ele tá todo original. E aí você sai pra passear ele num sábado ou no domingo. Como é que é a reação? Parou pra abastecer? Então, é legal porque vindo pra cá agora, o pessoal tira foto, dá tchau. Ah, é legal, não sei o que lá. Você vira meio artista na hora ali, né? Isso que é o bacana. O pessoal gosta pra caramba, né? E como é que é peça? Aí você precisa de um friso, de um logotipo. Estados Unidos. Tudo lá. A Ford americana, ela licenciou 3 empresas americanas a fabricarem as peças pra esse carro. Não só pra esse, como pra alguns carros especiais. Então você compra a peça, carimbado... Um país sério. Exatamente, um país sério. Que lá, esse negócio de carro antigo nos Estados Unidos é muito mais forte que no Brasil, e já há muito tempo. Então, faz alguns anos para trás, a Ford falou, pô, vamos voltar a fabricar as peças para o pessoal restaurar esses carros. A Ford quer esses carros na rua. Então, licenciaram algumas empresas a fabricar as peças para esse carro. Por exemplo, as portas desse carro são novas, o assoalho do carro é novo, a tampa do porta-malas é nova, comprado nos Estados Unidos, carimbado pela Ford. A Ford deu os moldes das peças para essas fábricas fabricarem. Sensacional. Muito legal. Desde os emblemas pequenininhos até esse para-choque é novo. As portas são novas, tudo carimbado pra Ford. Olha, você me passou essa informação agora, né? Vivendo e aprendendo, mas vendo esse. Eu sou apaixonado pelo o Discovery Turbo, né? Assisto dia e noite. E a gente vê que existe uma certa facilidade. Entrou um Impala 63, o cara pega o telefone e chega na empresa dele, lá 2 para-choques, um paralama, uma tampa de porta-mala, que deve ser esse mesmo esquema, né? Acredito eu, né? Exatamente, lá é muito fácil. Não só Ford, como tem Dodge, como outras marcas. As empresas, algumas não são licenciadas, mas fazem as peças perfeitas. Então você liga para um cliente, você falou, você liga para o cara lá, me manda um para-choque, me manda uma porta, me manda um volante. E um dia chega na sua casa. Aqui você tem que importar tudo. As peças não são caras lá. O que é caro é a importação. Você tem que pagar 60% de importação, 17% de pins, 17% de cofins, e tem que pagar o frete disso. Quer dizer, o caro não são as peças, o caro é a importação para cá. Só que se você quiser realmente ter um carro que tenha valor, não só financeiro, mas valor sentimental, você tem que acabar gastando um pouquinho mais, né? Para encerrar essa matéria, que eu adorei, prazer em conhecê-lo. Vamos dar um rolê no quarteirão? Agora.
Vamos lá. Bora, Vinícius, você também vai ter o prazer. Vamos embora. Programa na moral, andando na nave. Olha o barulho da criança. Se você ver alguns detalhes do carro, não tem retrovisor do lado direito. Encosto de cabeça. Não tem encosto de cabeça. Cinto duas pontas, não são cinto três pontas. Rádio, só AM, não tem FM. Então eu mantive o máximo de originalidade. Mesmo que às vezes atrapalhe um pouco, o retrovisor faz falta. Faz falta. Só que eu não quis colocar, não quis furar a porta pra colocar um novo, porque eu acho que o legal do carro é ele estar original e ser igual da época. Se você modernizar o carro, eu acho que ele perde um pouco a graça. A gente tem que estar igual, acho que na época. E o fato de você ter a placa preta te isenta de multa, é isso? De cinto de segurança, sim. Na verdade, se me pararem, eu tenho que estar com o cinto duas pontas, né? Só que eles não conseguem me ver se eu tô com cinto ou não. Ah, entendi. Então, já chegou multa na minha casa, de sem cinto, eu recorri na hora, eles te atendem, tiram a multa, porque o cara não consegue ver se eu tô com cinto ou não. Entendeu? E quanto ao retrovisor? Também não tem problema. Não tem, né? É, porque a lei de placa preta, ela preza a originalidade. Uhum. Então, quer dizer, se você colocar coisas que não tem no carro, você está indo contra a lei da placa preta. Então, é isento de todas essas multas. E o que você deve ter feito de amizade, assim como eu hoje, eu, Vinícius e tal, você deve ter feito um monte de amizade só por causa do carro. Ah, então, esse é um tema legal de conversar, porque esse negócio de carro antigo tem muita fama mesmo de você fazer amizade. A pessoa se encontra com os carros antigos e bate papo, que nem a gente se conheceu hoje, vamos ficar amigo. Então a pessoa se encontra e começa a bater papo, começa a fazer amizade. Esse CASA aqui de Santos, que é o Clube de Carro Antigo de Santos, se reúne todo domingo do mês, tal, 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 não sei o que lá, sempre tem uma pessoa nova. Ou vem um carro mais simples, mas um carro antigo e tal, e ele acaba fazendo amizade. Parabéns, cara. Bom, vou encerrar o programa, na moral, é o sorrisão da criança aqui, feliz da vida. Até semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Um beijo, tchau. No matter what people tell you, remember, you were made in God's perfect image. He created you with a purpose.